E sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, vamos continuar com a nossa campanha aqui de Europa Universalis 4, jogando com a França. Galera, é o seguinte, tá? Eu decidi que eu vou pegar o absolutismo anual, porque eu tenho absoluta certeza, que se eu não pegar, galera, eu vou me arrepender. Essa é a enorme verdade, tá? Ou é isso, simplesmente pra subir o absolutismo mais rápido. Isso aqui eu posso pegar como segundo, tá? A segunda coisa que eu vou pegar vai ser o 5% de eficiência administrativa. Por enquanto não é, nossa, meu Deus, eu preciso urgentemente disso aqui. Por enquanto subir o absolutismo ainda é o que eu mais preciso aqui. Então vamos com o absolutismo. Não era pra ser tão difícil assim. Outra coisa que eu vou fazer, antes que eu me esqueça, eu vou adicionar mais alguma província aqui na GRE, tá? Porque eu vou pedir pra esse cara aqui se converter. Por favor, se converta. Thank you. Se converteu, certo? Yep. Agora eu simplesmente quero te dar o status de cidade livre. Mas pra isso você precisa de 10 de desenvolvimento. E você precisa ser meu amigo também. Definitivamente você precisa ser meu amigo. Galera, eu tava dando uma olhada aqui, tá? Eu preciso urgentemente, mas tipo, muito urgente, que essa colônia aqui termine, tá? Por quê? Porque eu não tenho colonial range suficiente pra conseguir fazer cores aqui em Vijayanagar. E isso arruinaria, simplesmente arruinaria o plano que eu tenho aqui, galera. Então, por isso eu estou esperando aqui. Além disso, eu fiz alguns comandos aqui. Uma coisa que eu quero ver é você. Por favor, vem pra cá. Eu vou desfazer essa sede aqui. Os dois estão vindo pra cá. Você ganha ele, que você é Scott. Provavelmente eles vão brigar, então. Ah, fala sério, acabei de tirar o cara de lá. Daqui a pouco eu cuido deles. Vocês deveriam brigar com outro. Ok. Você, a Siege aqui acabou. Essa Siege aqui acabou. Você pode vir pra cá. Siege nesse lugar aqui o mais rápido possível. É isso. 25 por causa do Seek. Price of Wool. Metal Cotton. Perder 2 de. Oh God. Pode ser isso aqui. Ok, ok. Vamos tirar isso aqui. Espero que esses caras me ataquem. O Siege aqui acabou. De você, eu até poderia querer pegar alguma coisa aqui de você. Não seria terrível pegar isso aqui, mas simplesmente seria uma expansão agressiva muito alta. Eu acho que não vale a pena por enquanto. Então vou continuar fazendo isso. Infelizmente não consigo fazer Force Religion, né? Esse cara nem é tão grande assim. Vontade de pegar pelo menos um território pra que da próxima vez eu consiga fazer um Force Religion. Não. Eu acho que não vale a pena. Vale a pena porque eu tenho outros planos. Deixa eu fazer eles do Rival Core aqui na gente. Aqui também. E aqui também. Perfeito, é isso. Nada disso. War Operation, Transfer to Power. Perfeito, tchau. Tchau, Dinamarca, é isso. Mais uma colônia terminou. Eu vou olhar onde foi. Isso aqui tá maravilhoso. Todos vocês, por favor, venham pra cá. What? Great Horde? O que tá fazendo aqui? Essa colônia aqui terminou. Perfeito. Deixa eu ver se eu tenho Colonial Range agora. Eu espero que eu tenha Colonial Range. Eu realmente preciso desse Colonial Range, galera. Oh, God, eu tenho Colonial Range. Por um segundo, galera, eu fiquei preocupado. Eu confesso. Por um segundo eu fiquei preocupado. Ok, eu quero isso tudo. Simplesmente isso aqui tudo. Talvez não você. Isso aqui é melhor, perfeito. Eu preciso disso. Tá, então pra isso vamos tentar fazer essa guerra aqui o mais rápido possível. Tentando pegar todos os fortes. E uma vez que os fortes sejam pegos, daí eu só preciso espalhar e fazer Carpet Siege. Bem mais fácil. Ok, mais grana. Oh God, vocês estão sofrendo. Atrito, ok, vem pra cá. Perfeito, aqui vocês não sofrem atrito. Deixa eu ver se tem alguém morrendo. Na verdade tem. Deus do céu. Vou esperar o tique. Vem pra cá. Perfeito, repararam. Volta pra cá. Vou terminar essa guerra aqui. Ah, antes de mais nada, você também. Quero fazer... Tem um Release Nation? Florence? What?
Poderia fazer Exfil Nation, que é isso que não me interessa. De você, Force Religion, já que dá pra fazer. Eu não vou tomar sua grana então. Quem sabe você consiga se converter. É, Salt Florenza. Bom, usa Florenza aqui. Florenza vai vir protestante. Não, não Salt Florenza. Não Salt Florenza. Simplesmente não vale a pena. Não vou pegar sua grana. Simplesmente Force Religion. E talvez um Reparation. Só pra não falar que eu não peguei nada. Ok, tchau. Estão fazendo uma zoeira aqui em cima, né? Ainda. Vou desfazer todas essas siege aqui. Ok. Ok, pra você também. Ficar de olho aqui. Esse forte aqui já caiu. Vem pra cá. Se une esse cara aqui. Vou fazer essa siege aqui o mais rápido possível. 92%. Não é possível, né? Bom, possível sempre é, mas espero pensar que não seja possível. Ok. Eu quero dois caras aqui, por favor. Dois caras aqui. Aqui. Perfeito. Vocês vão descer. Por que vocês desceram assim? Tem outro forte aqui? Não, não tem. Quero descer pra cá pra encontrar a encrenca. Tem uma pequena encrenca aqui. Sério, você? No. Missionary Strength? Maybe. Ou um cara com três. São dois, não. Deixa eu recrutar um ministro aqui. Oh God, eu posso demandar pontos. That's not good. Fazer isso, vamos demandar pontos. I think. Consigo recrutar um ministro? Na verdade, consigo. 15 de fluência. Não, não consigo. Bom, até consigo, mas não vale a pena. Você. Se eu consigo recrutar um cara, National Arrest menos 2, não, não rola. Não, eu não posso usar um. Não posso me dar o luxo de usar um cara de National Arrest agora, essa é a verdade. Vamos pegar qualquer um aqui e simplesmente evoluir ele. Deixa que ele seja mais barato. Esse cara aqui é mais barato. Custa 3 e é nível 2. É, aparentemente tem que ser. Oh, God, você é protestante. Não. Protestante não é legal. Whatever. Missionary Strength is. Pronto, é isso. Vamos pagar 14 ducados. Bom, grana não tá faltando, grana. Eu acho que meu cara voltou. Eu vou. Deixa eu ver quem ainda não tem 10 províncias. Bruno Carvalho e o Bolter. Aqui, o Bruno Carvalho tá onde? Ele tá do outro lado? Onde tá o Bruno? É esse cara aqui. Ok, mas ele tá quase, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ok, primeira coisa que nós vamos fazer é emendar isso aqui. Eu realmente quero emendar isso aqui. Ok, e cadê meu um exército que tá por aqui? Você, por favor, venha pra cá. É isso. Maravilhoso. Love Territory, Frankfurt. What are you doing, Frankfurt? Não. Eu não consigo fazer nada. Mainz, talvez. Love Territory. Eu vou Ansbach. Perfeito. Okay. Maravilhoso. Vou ficar de olho nesses caras aqui pra ver se eles não estão fazendo zoeira. Me deu os pontos. Ok. Deixa o seu date, você vem pra cá. Isso aqui é jungle, mas a diferença de moral é muito grande. A qualidade de exército é muito grande, então vou me dar o luxo de fazer isso aqui. Come on! Fala sério. Vou ver por onde esse cara tá indo. Está vindo pra cá, né? Vem pra cá, você desbloqueia isso aqui. Esses caras continuem fazendo Perfect Siege aqui, por favor. Verdade, você. Pronto, agora sim. Aqui. E aqui. Perfeito. Continuar fazendo esse Carpet Siege. What? What? Ha ha!
Sério que eu tomei um stack wipe ali? Uau! Nunca imaginei que isso seria possível, mas ok. Tomei um stack wipe. What the fuck, galera? Uau! Tá, isso aqui são regulares, né? Isso aqui são mercenários. Tá, não tem um template pra mercenários, eu quero. 22 mercenários e 10 canhões, é isso. Aqui vão ser 22 merc e 10 canhões. Perfeito. Regulares e inferno. What? Acho que tá escrito errado. Merc e canhões. Acho que tá ok. Uau, galera. Inesperado. Totalmente inesperado. Eu gastei um pouco do meu profissionalismo aqui, né? Whatever. Tô travando uma batalha aqui. Espero não ter perdido nada. De fato, não perdi. Na verdade, até capturei alguns caras. Vocês vêm pra cá. Vamos pegar esses caras aqui uma vez por todas. Ok. Vem pra cá. Vou fazer esse combate aqui de uma vez por todas também. Shift Consolidate não precisa, né? Uau, galera. Inesperado. Totalmente inesperado. Já tá em 28. Oh, meu. Tudo bem. Isso aqui, meus próprios vassalos dão um jeito. Isso aqui eu não contava com essa astúcia ali. Você entra aqui, você venha pra cá e a gente vai tentar lidar com essas revoltas aqui. Que de fato foi um stack wipe. Full solidate. Isso aqui simplesmente para pegar esses exércitos aqui. E por favor, venha pra cá direto. Ok. Ok. French Revolt. Por favor, senhores, dê um jeito ali. Ok, agora eu tenho 30 regimentos aqui. Ah, eu acho que esses caras vão se espalhar. Eu espero que esses caras se espalhem. Tá, eu não vou batalhar com eles ali. Eles de fato se espalharam. Metade tá vindo pra cá, outra metade tá vindo pra cá. Perfeito. Deixa eu tentar chegar aqui primeiro. Você chega lá no dia... Que dia? 2 de julho. Eu chego no dia 2 de julho também. Espero que eu chegue primeiro. Realmente espero. Não, revoltas... Revoltas sempre movem primeiro. Esqueci desse pequeno detalhe. Revoltas sempre movem primeiro. Sempre há a revolta que move primeiro e depois a gente. Mas tudo bem, aqui deu certo. Minha rainha morreu, whatever. Tem que ficar de olho aqui em quem tá votando em mim, tá? Acho que eu realmente tenho que ficar de olho. Seria maravilhoso conseguir fazer Colón votar em mim, mas aparentemente não vai ser possível. Deixa eu continuar fabricando clãs aqui na Inglaterra. Porque a próxima batalha eu quero tentar pegar o máximo da Inglaterra possível que eu puder. Perfeito. Ok. Esses caras estão aqui em cima. Vem pra cá, vem pra cá. Esses aqui estão com problemas pra fazer siege. Você não tá sofrendo atrito mais. Maravilhoso. Vou pegar esse. Ah, vai dar o tick? Não, não vai. Perfeito. Maravilhoso. Peguei o tick mensal. Perfeito. Vou ter que subir e lidar com esses caras aqui em cima. Perfeito. Okay.
Os caras, na verdade, provavelmente já se entregam. É, de fato, eles já se entregam. Talvez eu devesse fazer esse tratado de uma vez por todas. Maybe not. Maybe not. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar. Isso que vai me custar quantos pontos? 337 pontos, ok. E vai me dar 105 de over. Não, 98 de overextension. Yeah, boa. É o seguinte, galera. É uma coisa que eu tô esquecendo é de lidar com isso aqui, né? Tem que lidar com aquilo ali. Eu vou encerrar esse episódio. O próximo episódio nós vamos disparar Curtain Call. Curtain Call dura 20 anos, se não me engano. Certo? Where is it? Aqui. É que não fala quanto tempo dura. Se não me engano, dura 20 anos ou é 10 anos. É uma coisa assim, eu confesso que eu não me lembro mais, tá? E depois de 10 anos, nós estaremos aptos a colocar, primeiramente, 100 de absolutismo máximo. E além de 100 de absolutismo máximo, nós estaremos aptos para a próxima parte do meu plano, tá? Que consiste em passar as reformas do RE. Tudo bem? Então a gente vai fazer isso muito antes de 1700. Essa campanha aqui, com certeza, é uma campanha muito, extremamente factível de se. Olha isso. Quantos heretics tem aqui? 6 apenas. Uau! 6. Sendo que se eu guerrear contra você. Sério que eu não consigo fabricar um clã em você ainda? Ah, whatever. Consigo fabricar em você, mas. Você tem tratado de paz comigo, certo? Daqui a pouco expira também. Não tem problema. Mas cara de volta. Ok. É isso. A gente tá muito próximo da próxima parte do meu plano aqui. Meu nome é Waka, como sempre foi muito mais do que um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.